Segurança. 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 Natureza. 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 Todo. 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 Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Manhã. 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 Inteligente. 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 Perna. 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 Ásia. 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 Amiga. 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 Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Nave espacial. Segurança. Segurança. Natureza. Natureza. Todo. Todo. Lugar, colocar. Lugar, colocar. Manhã. Manhã. Inteligente. Inteligente. Perna. Perna. Ásia. Ásia. Amiga. Amiga. Nave espacial. Nave espacial. Caso. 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 Além disso. Além disso. Além disso. Além disso. Desperdício. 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 Ganhar. Ganhar. Ganhar.
Ganhar. Saudável. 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 Poucos. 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 Ocultar. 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 Barulho. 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 Símbolo. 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 Ampla. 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 Caso. Caso. Além disso. Além disso. Desperdício. Desperdício. Ganhar. Ganhar. Saudável. Saudável. Poucos. Poucos. Ocultar. Ocultar. Barulho. Barulho. Símbolo. Símbolo. Ampla. Ampla. Partida. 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 Escorrendo. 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 Deixei. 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 Sair. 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 Presidente. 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 Rabo. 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 Milho. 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 Friado. Friado.
Friado. Friado. Questão. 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 Tráfego. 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 Partida. Partida. Escorrendo. Escorrendo. Deixei. Deixei. Sair. Sair. Presidente. Presidente. Rabo. Rabo. Milho. Milho. Friado. Friado. Questão. Questão. Tráfego. Tráfego. Dentista. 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 Orgulhoso. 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 Mestre. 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 Construir. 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 Igreja. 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 Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Cartão postal. Eletrônico. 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 Dinheiro. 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 Líder. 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 Shampoo. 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 Dentista. Dentista. Orgulhoso. Orgulhoso. Mestre.
mestre, construir, construir, igreja, igreja, cartão postal, cartão postal, eletrônico, eletrônico, dinheiro, dinheiro, líder, líder, shampoo, shampoo, nevado, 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 telescópio, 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 telescópio. Período de férias, período de férias, período de férias, período de férias, enviar, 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 enviar. Para, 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 estranho, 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 estranho. Tornar-se, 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 surpreendente, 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 surpreendente. Alimentação, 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 vender, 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 vender. Nevado, nevado, telescópio, telescópio, período de férias, período de férias, enviar, enviar. Para, para, estranho, estranho, tornar-se, tornar-se, surpreendente, surpreendente. Alimentação, alimentação, vender, vender,
Futuro. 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 Coração. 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 Escorregar. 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 Volta. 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 Ovo. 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 Balde. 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 Passar. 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 Meio. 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 Importam. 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 Eu. Futuro. Futuro. Coração. Coração. Escorregar. Escorregar. Volta. Volta. Ovo. Ovo. Balde. Balde. Passar. Passar. Meio. Meio. Importam. Importam. Eu. Eu. Informação. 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 Mandar. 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 Mover. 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 Chuvoso. Chuvoso. Chuvoso.
chuvoso, perigoso, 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 rir, rir. Rir, rir, nas proximidades, nas proximidades, nas proximidades, espaço, espaço. Espaço, espaço, sussurro, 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 bravo, bravo. Bravo, bravo, informação, informação, mandar, mandar, mover, mover. Chuvoso, chuvoso, perigoso, perigoso, rir, rir, nas proximidades, espaço, espaço, sussurro, sussurro, bravo, bravo, manter, manter. Manter, manter, questionário, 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 caçar, caçar. Caçar, caçar, imagina, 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 exposição, exposição. Exposição, exposição, inseto, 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 com licença, com licença. Com licença, com licença, nublado, nublado,
Nublado. Nublado. Enquanto. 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 Evento. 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 Manter. Manter. Questionário. Questionário. Caçar. Caçar. Imagina. Imagina. Exposição. Exposição. Inseto. Inseto. Com licença. Com licença. Nublado. Nublado. Enquanto. Enquanto. Evento. Evento. Céu. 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 Banco. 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 Deus. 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 Acreditam. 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 Um mercado. Um mercado. Um mercado. Um mercado. Plantar. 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 Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Meio ambiente. Barato. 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 Emprestar. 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 Árvore. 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 Céu. Céu. Banco. Banco. Deus.
Deus. Acreditam. Acreditam. Mercado. Mercado. Plantar. Plantar. Meio ambiente. Meio ambiente. Barato. Barato. Emprestar. Emprestar. Árvore. Árvore. Adorável. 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 Enigma. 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 Honesto. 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 Obrigado. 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 Anjo. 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 Flutuador. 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 Acontecer. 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 Brinquedo. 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 Engenheiro. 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 Alcance. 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 Adorável. Adorável. Enigma. Enigma. Honesto. Honesto. Obrigado. Obrigado. Anjo. Anjo. Flutuador. Flutuador. Acontecer. Acontecer. Brinquedo. Brinquedo. Engenheiro. Engenheiro. Alcance. Alcance.
Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Qualquer coisa. Conjunto. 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 Lado fora. Lado fora. Lado fora. Lado fora. Cultar. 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 Tesouras. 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 Temperatura. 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 Serviço. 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 Tor. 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 Sentir. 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 Sólido. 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 Qualquer coisa. Qualquer coisa. Conjunto. Conjunto. Lado fora. Lado fora. Cultar. Cultar. Tesouras. Tesouras. Temperatura. Temperatura. Serviço. Serviço. Tor. Tor. Sentir. Sentir. Sólido. Sólido. Construção. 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 Lição. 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 Poluir. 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 Poupar. Poupar. Poupar.
Poupar. Beisebol. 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 Ilha. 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 Distrito. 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 Pintura. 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 Cidade. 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 Torcer. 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 Construção. Construção. Lição. Lição. Poluir. Poluir. Poupar. Poupar. Beisebol. Beisebol. Ilha. Ilha. Distrito. Distrito. Pintura. Pintura. Cidade. Cidade. Torcer. Torcer. Bem-vinda. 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 Bilhete. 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 Elétrico. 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 Irmão. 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 Artista. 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 Relaxar. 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 Mudança. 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 Reciclar. Reciclar.
Reciclar. Reciclar. Parece. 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 Através. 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 Bem-vinda. Bem-vinda. Bilhete. Bilhete. Elétrico. Elétrico. Irmão. Irmão. Artista. Artista. Relaxar. Relaxar. Mudança. Mudança. Reciclar. Reciclar. Parece. Parece. Através. Através. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Boneco de neve. Impressionar. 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 Ordem. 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 Descobrir. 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 Ferrovia. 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 Névoa. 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 Hamburger. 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 Fogo. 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 Famoso. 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 Ao longo. Ao longo. Ao longo. Ao longo. Boneco de neve. Boneco de neve. Impressionar. Impressionar. Ordem.
Ordem. Descobrir. Descobrir. Ferrovia. Ferrovia. Névoa. Névoa. Hamburger. Hamburger. Fogo. Fogo. Famoso. Famoso. Ao longo. Ao longo. Ter. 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 Fritar. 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 Gráfico. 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 Colocar. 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 Lançar. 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 Choro. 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 Cheio. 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 Programa. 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 Por quê? Por quê? Por quê? Por quê? Buraco. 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 Ter. Ter. Fritar. Fritar. Gráfico. Gráfico. Colocar. Colocar. Lançar. Lançar. Choro. Choro. Cheio. Cheio. Programa. Programa. Porquê? Porquê? Buraco. Buraco.
Estrangeiro. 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 Estar. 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 E. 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 Programador. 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 Escritório. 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 Sugerir. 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 Aqui. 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 Motorista. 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 Brilhante. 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 Anel. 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 Estrangeiro. Estrangeiro. Estar. Estar. E. E. Programador. Programador. Escritório. Escritório. Sugerir. Sugerir. Aqui. Aqui. Motorista. Motorista. Brilhante. Brilhante. Anel. Anel. Passear. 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 Claro. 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 Querida. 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 Tamanho. Tamanho. Tamanho.
Tamanho. Juntos. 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 Nós. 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 Boa. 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 Às vezes. Às vezes. Às vezes. Às vezes. Resistente. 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 Diligente. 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 Passear. Passear. Claro. Claro. Querida. Querida. Tamanho. Tamanho. Juntos. Juntos. Nós. Nós. Boa. Boa. Às vezes. Às vezes. Resistente. Resistente. Diligente. Diligente. Logista. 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 Voluntário. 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 Significar. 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 Cavalo. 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 Museu. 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 Cão. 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 Obedecer. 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 Seco. Seco.
seco, seco, classe, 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 classe. Importante, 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 lojista, lojista, voluntário, voluntário. Significar, significar, cavalo, cavalo, museu, museu, cão, cão. Obedecer, obedecer, seco, seco, classe, classe, importante, importante. Todo mundo, todo mundo, todo mundo, todo mundo, ventoso, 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 ventoso. Lua, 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 rico, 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 rico. Oi, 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 tipo, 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 tipo. Máquina, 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 aceita, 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 aceita. Toque, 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 toque. Local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet, local na rede internet. Todo mundo, todo mundo, ventoso, ventoso, lua,
lua, rico, rico, oi, oi, tipo, tipo. Máquina, máquina, aceita, aceita, toque, toque, local na rede internet, local na rede internet. Rocha, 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 histórico, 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 histórico. Peru, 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 em linha reta, em linha reta, em linha reta, em linha reta. Pipa, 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 seguro, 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 seguro. Clássico, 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 verifica, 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 verifica. Passaporte, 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 bolo, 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 bolo. Rocha, rocha, histórico, histórico, Peru, Peru, em linha reta, pipa, pipa, seguro, seguro, clássico, clássico, verifica, verifica. Passaporte, passaporte, bolo, bolo,
Terra. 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 Escolher. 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 Ciclo. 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 Longe. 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 Memorando. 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 Sepultura. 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 Tigela. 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 Forte. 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 Facto. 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 Advogado. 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 Terra. Terra. Escolher. Escolher. Ciclo. Ciclo. Longe. Longe. Memorando. Memorando. Sepultura. Sepultura. Tigela. Tigela. Forte. Forte. Facto. Facto. Advogado. Advogado. Inventar. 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 Simples. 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 Pagar. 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 Aconselhar. Aconselhar. Aconselhar.
Aconselhar. Rosa. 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 Personagem. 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 Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Desenho animado. Indiano. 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 Opinião. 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 Azul. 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 Inventar. Inventar. Simples. Simples. Pagar. Pagar. Aconselhar. Aconselhar. Rosa. Rosa. Personagem. Personagem. Desenho animado. Desenho animado. Indiano. Indiano. Opinião. Opinião. Azul. Azul. Clique. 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 Senhor. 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 Frio. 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 Veículo. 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 Engraçado. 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 Exame. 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 Sonolento. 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 Como. Como.
como, como, branco, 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 planeta, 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 clic, clic, senhor, senhor, frio, frio, veículo, veículo, engraçado, engraçado, exame, exame, sonolento, sonolento, como, como, branco, branco, planeta, planeta, violento, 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 aguarde, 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 linha, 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 lento, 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 três, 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 ponto, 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 clima, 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 viagem, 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 pinista, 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 osso, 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 violento, violento, aguarde, aguarde, linha,
Linha. Lento. Lento. 13. 13. Ponto. Ponto. Clima. Clima. Viagem. Viagem. Pinista. Pinista. Osso. Osso. Refeição. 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 Você. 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 Saúde. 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 Sopa. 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 Mensagem. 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 Queimar. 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 Remédio. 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 Cumprimentar. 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 Rainha. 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 Solta. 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 Refeição. Refeição. Você. Você. Saúde. Saúde. Sopa. Sopa. Mensagem. Mensagem. Queimar. Queimar. Remédio. Remédio. Cumprimentar. Cumprimentar. Rainha. Rainha. Solta. Solta.
Escriturário. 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 Bola. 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 Sombrio. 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 Saltar. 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 Rota. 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 Capacete. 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 Esquerda. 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 Precisar. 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 Vejo. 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 Lembrar. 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 Escriturário. Escriturário. Bola. Bola. Sombrio. Sombrio. Saltar. Saltar. Rota. Rota. Capacete. Capacete. Esquerda. Esquerda. Precisar. Precisar. Vejo. Vejo. Lembrar. Lembrar. Salve. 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 Cientista. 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 Círculo. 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 Comunicar. Comunicar. Comunicar.
Comunicar. Ensolarado. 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 Borda. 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 Abelha. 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 Exemplo. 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 Neve. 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 Sobrevivência. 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 Salve. Salve. Cientista. Cientista. Círculo. Círculo. Comunicar. Comunicar. Ensolarado. Ensolarado. Borda. Borda. Abelha. Abelha. Exemplo. Exemplo. Neve. Neve. Sobrevivência. Sobrevivência. Objetivo. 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 Castanho. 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 Empurrar. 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 Corredor. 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 Orelha. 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 Por cento. Por cento. Por cento. Por cento. Retorna. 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 Ainda. Ainda.
Ainda. Ainda. De. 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 Tigre. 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 Objetivo. Objetivo. Castanho. Castanho. Empurrar. Empurrar. Corredor. Corredor. Orelha. Orelha. Por cento. Por cento. Retorna. Retorna. Ainda. Ainda. De. De. Tigre. Tigre. Nome. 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 Pobre. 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 Pressa. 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 Masculino. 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 Velozes. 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 Internet. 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 Criança. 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 Ninguém. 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 Selvagem. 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 Shopping. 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 Nome. Nome. Pobre. Pobre. Pressa.
pressa, masculino, masculino, velozes, velozes, internet, internet. Criança, criança, ninguém, ninguém, selvagem, selvagem, shopping, shopping. Estude, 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 luta, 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 luta. Leve, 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 especial, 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 especial. Pugás, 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 cibonete, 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 cibonete. Difícil, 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 segredo, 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 segredo. Sem, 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 passado, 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 passado. Estude, estude, luta, luta, leve, leve, especial, especial. Pugás, pugás, cibonete, cibonete, difícil, difícil, segredo, segredo. Sem, sem, passado, passado,
Em. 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 Parede. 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 Calendário. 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 Metade. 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 Por sorte. Por sorte. Por sorte. Por sorte. Poema. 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 Venha. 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 Excelente, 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 deitar, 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 deitar. Subtrair, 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 em, parede, parede. Calendário. Calendário. Metade. Metade. Por sorte. Por sorte. Poema. Poema. Venha. Venha. Excelente. Excelente. Deitar. Deitar. Subtrair. Subtrair. Ouvir, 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 usualmente, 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 usualmente. Outro, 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 plástico, plástico, plástico,
plástico, postar, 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 nascermos, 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 ciência, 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 caro, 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 piloto, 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 esposa, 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 ouvir, ouvir, usualmente, usualmente, outro, outro, plástico, plástico, postar, postar, nascermos, nascermos, ciência, ciência, caro, caro, piloto, piloto, esposa, esposa, local, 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 garçom, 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 cozinhar, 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 cedo, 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 arroz, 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 solitário, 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 avião, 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 senhorita, senhorita,
Senhorita. Senhorita. Razão. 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 Olá. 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 Local. Local. Garçom. Garçom. Cozinhar. Cozinhar. Cedo. Cedo. Arroz. Arroz. Solitário. Solitário. Avião. Avião. Senhorita. Senhorita. Razão. Razão. Olá. Olá. Lírio. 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 Ator. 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 Como. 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 Diferença. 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 Estrada. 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 Somente. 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 Diretor. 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 Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Eu mesmo. Respeito. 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 Sorte. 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 Lírio. Lírio. Ator. Ator. Como.
Como. Diferença. Diferença. Estrada. Estrada. Somente. Somente. Diretor. Diretor. Eu mesmo. Eu mesmo. Respeito. Respeito. Sorte. Sorte. Introduzir. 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 Esqueço. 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 Atividade. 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 Legal. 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 Um negócio. Um negócio. Um negócio. Um negócio. Perder-se. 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 Durante. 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 Nuvem. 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 Parque. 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 Introduzir. Introduzir. Esqueço. Esqueço. Atividade. Atividade. Legal. Legal. Um negócio. Um negócio. Clube. Clube. Perder-se. Perder-se. Durante. Durante. Nuvem. Nuvem. Parque. Parque.
Mãe. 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 Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Fazer compras. Prejuízo. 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 Adiante. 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 Teste. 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 Retângulo. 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 Caloroso. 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 Feliz. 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 Fábula. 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 Favorito. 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 Mãe. Mãe. Fazer compras. Fazer compras. Prejuízo. Prejuízo. Adiante. Adiante. Teste. Teste. Retângulo. Retângulo. Caloroso. Caloroso. Feliz. Feliz. Fábula. Fábula. Favorito. Favorito. Proprietário. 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 Implorar. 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 Rápido. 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 Fumaça. Fumaça. Fumaça.
Fumaça. A principal. A principal. A principal. A principal. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Homem de negócios. Fraco. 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 Amarelo. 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 Vestir. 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 Relatório. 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 Proprietário. Proprietário. Implorar. Implorar. Rápido. Rápido. Fumaça. Fumaça. A principal. A principal. Homem de negócios. Homem de negócios. Fraco. Fraco. Amarelo. Amarelo. Vestir. Vestir. Relatório. Relatório. Canto. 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 Esta noite. Esta noite. Esta noite. Esta noite. Já. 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 Cuidado. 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 Acima. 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 Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Brilho do sol. Atrás. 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 Frente. Frente.
frente, frente, chão, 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 nebuloso, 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 canto, canto, esta noite, esta noite, já, já, cuidado, cuidado, acima, acima, brilho do sol, brilho do sol, atrás, atrás, frente, frente, chão, chão, nebuloso, nebuloso, dragão, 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 baixa, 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 lado, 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 noite, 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 biblioteca, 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 febre, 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 fresco, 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 soldado, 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 procurar, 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 convite, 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 dragão, dragão, baixa, baixa, lado,
lado, noite, noite, biblioteca, biblioteca, febre, febre. Fresco, fresco, soldado, soldado, procurar, procurar, convite, convite. Novo, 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 correr, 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 correr. Bebida, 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 próprio, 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 próprio. Conectar, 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 suave, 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 suave. Quadra, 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 mês, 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 mês. Falhou, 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 ausente, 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 ausente. Novo, novo, correr, correr, bebida, bebida, próprio, próprio. Conectar, conectar, suave, suave, quadra, quadra, mês, mês. Falhou, falhou, ausente, ausente,